Tá aí. Torcida atleticana. Até que enfim chegou. Chegou a vitória. Depois de 10 jogos sem vitória, hoje, a 11ª partida, e hoje o Atlético conseguiu uma vitória em cima do São Paulo de 2 a 0. Tudo começou com esse gol aí do Hulk. Mais uma vez, batendo uma falta de longa distância e o Rafael, goleiro do São Paulo, aceitou também. Teve uma comparação dele aí, porque a bola estava bem distante. A mesma coisa aconteceu com o Rafael Cabral, o goleiro do Cruzeiro. Hoje aconteceu com o Rafael, o goleiro do São Paulo. Coincidência de dois Rafael e o mesmo batedor Hulk. Bem, no decorrer da partida, o São Paulo não jogou nada, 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 nada. São Paulo depois que teve algumas derrotas e também está um certo tempo sem jogar, assim, ganhar, né? O São Paulo aceitou o jogo do Atlético. O Atlético se postou muito bem atrás, certo? E dando aquelas estocadas ali. E assim foi o jogo todinho. Bem, com algumas estreias, né? Do São Paulo, igual o Lucas, e também o Pato, né? Que estava lá. Não adiantou. O Atlético pegou, foi dentro do Morumbi e trouxe os três pontos para casa. Bem, e aí a primeira vitória do Filipão. O Dorival parecia estar perdido lá dentro de campo. Você via ele, ele andando para um lado, para o outro, e não sabendo o que fazer. Infelizmente, o São Paulo, depois que perdeu. Esse jogo pela Sul-Americana e agora quinta-feira vai jogar novamente. Ele se perdeu dentro de campo. Bem, se continuar assim, tá fora da Sul-Americana e depois vai jogar contra o Corinthians da Copa do Brasil também. Infelizmente, o São Paulo se acha num momento em que com apoio da torcida, jogando dentro de casa, pegando um time que tá vindo até pior que o São Paulo, que é o Atlético que tava 10 rodadas, né? Juntando aí essas rodadas aí, 10 rodadas, né? 10 jogos sem vencer e chega e ganha do São Paulo dentro de casa. O Hulk, como sempre, leva o time nas costas. O Hulk tá jogando muito bem. Porém, tem aquele problema dele, reclama toda hora, toda hora ele cai. Algumas vezes a gente tem que dar mesmo é, razão para ele. Igual teve uma hora que ele mostrou o, o tornozelo, né? E estava ali machucado, entendeu? Alguém deu um pisão, enfim. Mas 90% do tempo do jogo ele se mantém toda hora no chão ou reclamando, ou tá reclamando ou tá no chão. É um bom jogador, sim. Se se limitar a julgar o que ele sabe. Mas é, é o que tem. O Atlético é o time de um jogador só. Se o Hulk joga bem, igual hoje ele jogou bem, já começou na primeira falta aí de longe fazendo esse gol e dando ao Atlético, né, essa vantagem a partir dos 3, 4 minutos de jogo. Aí o que aconteceu? O São Paulo já ficou assustado aí. Você vê o torcedor aí ao fundo aí, ó, quer ver? Vou tentar mostrar para vocês aí. Tá vendo o torcedor aí? Do São Paulo, tá com a mão na cara, porque viu que seria um, um gol, entendeu? Porque ele já tava concentrado para bater ali, tava conversando com o Otávio ali, foi lá e fez o gol. Bem, e depois o um pênalti, né? E quem fez pelo o estreante, o Lucas, Lucas Mouro, fez um pênalti. E esse pênalti que foi feito foi batido pelo Pavon e foi convertido esse pênalti. 2 a 0, dando números finais à partida. Tanto é que o Pavão, agora que as bandeirinhas de escanteio, tem sempre aquela a bandeira do time. Dessa vez, na última rodada lá, quando jogaram lá do Corinthians chutaram lá a bandeira, lá teve que problema, teve um cartão amarelo lá. Hoje é a mesma coisa. Ele, o pavão fez o gol, foi lá para comemorar, chutou a bandeira do São Paulo na bandeirinha lá e tomou um cartão amarelo desnecessário e é isso aí que tá prejudicando. Deveria ser cobrado do jogador, o time lá teria que cobrar isso porque comemorar sim, mas igual o Hulk mesmo, assim que foi feito, isso, o Hulk foi lá, segurou a bandeira, pediu tipo desculpa para a torcida, porque ele é muito bom para isso, relação social aí é com o Hulk mesmo. Mas enfim foi um jogo bom para a torcida do Atlético, porque a torcida do Atlético estava engasgada com essa vitória, estava precisando dessa vitória e o Filipão também. Por quê? Essa vitória veio num momento muito bom com esse jogo de São Paulo, que é um jogo que antecede né, o jogo de quarta-feira contra o Palmeiras. E para completar isso, o Palmeiras perdeu ontem. Certo, Jogando no sábado, ele perdeu para o Fluminense 2 a 1 um. E o Atlético venceu. Então o Palmeiras vem de uma derrota e o Atlético vem de uma vitória. Dá aquela força pro Atlético. Mas o Atlético vai jogar dentro da casa do Palmeiras. E o Abel é o estrategista. Vai para cima. Vamos ver quarta-feira, depois do jogo, quem sai com essa vaga da Libertador. Enfim, para a torcida, um alento. Para o técnico poderia ser mandado embora. Ele ganha mais um tempo agora, certo? Deu mais um respiro aí pro Filipão. E os jogadores entenderam que tem que jogar junto para tentar buscar uma vitória. E eles se fecharam ali, entendeu? E o São Paulo não, não teve risco nenhum, não trouxe risco nenhum para a meta do goleiro do Atlético. Tanto é que o Atlético não jogou com o Hete, jogou com, com o Matheus. Que era o goleiro substituto e praticamente não sujou a roupa. Teve algumas defesas ali, mas você vê que o São Paulo não ofereceu risco. E essa rodada é uma rodada tão estranha, essa 18ª rodada, que para vocês verem, acabou, né? O Vasco ganhou do Grêmio. O Flamengo perdeu de 3 a 0 para Cuiabá. O Cruzeiro jogou bem. Porém, empatou dentro de casa com o Botafogo. E aí você vê outros resultados aí dessas rodadas que foi uma rodada maluca. E o Atlético, nessa rodada maluca, conseguiu essa vitória. Agora é aguardar quarta-feira, o jogo da Libertador, e ver se realmente essa vitória foi uma coisa aleatória ou que vai dar uma, um impulso para o time do Atlético na temporada. Pessoal, inscreva no canal, dê um like e compartilhe. E se for atleticano, comemore, porque tem que comemorar na hora que vem a vitória. Passou, não tem graça. Inscreva no canal, dê um like e compartilhe.